Meu querido irmão, minha querida irmã, que bom estamos aqui mais uma vez com a sua companhia para refletirmos juntos sobre a palavra de Deus. E hoje tirada de São Lucas, capítulo 2, de 22 a 40. E quando completaram os dias da purificação, levaram o menino Jesus a Jerusalém para apresentá-lo ao Senhor. Em Jerusalém vivia um homem piedoso e justo chamado Simeão, que esperava a consolação de Israel. O Espírito do Senhor estava com ele. Pelo próprio Espírito Santo, ele teve uma revelação divina que não morreria sem ver o ungido do Senhor. Movido pelo Espírito, foi ao templo. Quando os pais levaram o menino Jesus ao templo para cumprirem as disposições da lei, Simeão tomou-o nos braços e louvou a Deus, dizendo: Agora, Senhor, segundo a tua promessa, deixas teu servo ir em paz, porque os meus olhos viram a tua salvação, que preparaste diante de todos os povos. Luz para iluminar as nações e glória de Israel, o teu povo. O pai e a mãe ficavam admirados com aquilo que diziam do menino. Simeão os abençoou e disse a Maria, sua mãe: Este menino será causa de queda e reerguimento para muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição. Uma espada traspassará tua alma. E assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Naquela hora, Ana chegou e se pôs a louvar a Deus e a falar do menino a todos que esperavam a libertação de Jerusalém. Palavra da salvação. Meu querido irmão, minha querida irmã, esse pequeno trecho do Evangelho é muito inspirador. E a gente poderia entrar nele por diversas portas. Mas vamos nos atentar aqui para alguns detalhes. Esse casal vai ao templo com toda a humildade para cumprir a lei. Quando eu era criança, eu vi uma estampa, uns quadros assim que tinha São José, Nossa Senhora, o Menino Jesus, e São José carregando uma gaiolinha com dois pombinhos dentro. Eu achava aquilo bonitinho, todo menino gosta de passarinho, né? Mas não entendia muito bem aquela lógica. Então vamos entender um pouco isso. A lei mandava que depois do parto, se o filho fosse o primeiro primogênito, ele deveria ser entregue ao Senhor, consagrado ao Senhor. E claro que isso era um ritual. Mas depois pagava-se uma oferenda e levava o filho de volta. Os ricos normalmente davam um carneiro, um cordeiro, um boi, uma oferta maior. Os pobres levavam um casal de pombos, dois pombinhos, para oferecer ao Senhor e levar o menino de volta depois dessa consagração. Como José e Maria é um casal pobre, é por isso que São José carregava aquela gaiolinha que marcou tanto o imaginário da minha infância. E tinha ainda uma outra prescrição legal: a mãe deveria ir ao templo depois do parto para se purificar, porque uma vez tendo o parto, ela perdia sangue e tal, e se tornava impura de acordo com a lei daquele tempo. Aqui vão então o casal, que a rigor não precisava ir. Maria era virgem, continuou virgem, então não precisava de purificação coisíssima nenhuma. E o menino Jesus é Deus. Entra no templo aquele que é maior do que o próprio templo. Então, por aqui a gente podia ir longe na nossa reflexão, ver a beleza dessa procissão luminosa da história. Porque o velho Simeão disse: luz para iluminar
todos os povos quando viu o menino Jesus. Quem é esse velho Simeão? Não fala que ele fosse um sacerdote. Fala que ele era um homem cheio do Espírito Santo. Acho que não precisava falar mais nada. E é um homem cheio do Espírito Santo que vai ao templo para receber o menino Jesus. Me faz pensar no Velho Testamento, cansado, que se curva agora diante da estrela maior do Novo Testamento, que é Jesus. E o velho Simeão ganha juventude. Ele fica alegre, ele falta dançar. E diz, eu agora posso morrer, porque os meus olhos viram a salvação. Viram tudo aquilo que eu queria ter visto. O mesmo acontece com Ana, que também era uma idosa e que se transforma numa verdadeira missionária depois que vê o menino Jesus. Eu tenho uma inveja do velho Simeão. Você não tem, não? Pegar o menino Jesus nos braços. Mas acho que nós não precisamos dessa inveja. Pensando melhor, acho que o velho Simeão tem inveja de mim e de você. Porque ele só teve com o menino Jesus nos braços uma única vez. E nós podemos receber o Cristo na Eucaristia todos os dias. A nossa felicidade é maior do que a do velho Simeão. O que nós podemos ver pela luz da fé, recebendo a Eucaristia todos os dias, a nossa felicidade é maior que a felicidade do velho Simeão. Pense nisso, meu querido irmão, e que Deus te abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se você gostou desse vídeo, desta reflexão, compartilhe com os amigos. Dê um like no nosso vídeo. Assim é bom, porque você também vai se tornar missionário e parceiro da evangelização. Um grande abraço para você.